Tive um acidente de carro e... Teve o quê? Um acidente de carro. Você lembra que eu falava que era um acidente? E o meu joelho não podia fazer isso aqui. Não podia? Não podia fazer isso. É um abismo, né? Simples, né? Eu não podia fazer isso. Passou quanto tempo no hospital? Falou-me rápido. Passei pouco tempo no hospital, mas há 10 anos o médico me disse que levaria de no mínimo 10 a 15 anos para voltar ao normal. É quanto pain? Quanto pain? E nunca voltou? Não, não voltou. Quanto pain? Era pain? Doze, direto? Direto. Quanto pain? Tomava remédio? Sim. You came here with pain? Teve aqui com dor? Sim. Tomava remédio? Sim. O que aconteceu com o joelho, com o acidente? Qual foi o problema? Essa perna ela ficou mais fina aqui de carro. Mais fina? Sim. E eu ia andando e essa perna simplesmente dobrava. Simplesmente. Não falei de efeito físico aqui? Não falei? Tinha que ser curado de efeito físico também? Perna mais fina, de efeito físico. E você não podia fazer isso? Não podia fazer. Até chegar aqui na mesa, você não podia? Não. Quem conhece esse irmão aqui? Quem vai ser? Who knows his brother here? Who knows him? Há 10 anos. 10 years. 10 years of suffering. Irmão, faça o que você não podia fazer. Jump. Pula. Vai descer. Vai pular. Dá uma pulada nesse. Assim, ó.